A Arrecadação federal de impostos, contribuições federais e outras receitas, como os royalties do petróleo, atingiu mais de 293 bilhões de reais nos primeiros três meses deste ano. Um novo recorde para o período. Segundo a Receita Federal, o aumento real acima da inflação foi de 2% sobre o primeiro trimestre do ano passado.